E assim começamos esse vídeo, minha primeira partida no novo Battle Royale de zumbis do Dying Light e eu venci. Pois é, mano. Caralho, é animal, é animal. Eu sei que começou meio do nada, foi tudo meio louco assim, eu comecei correndo, equipando. Eu vou explicar tudo agora numa partida do zero, mas é que foi minha primeira partida, eu cheguei no final e foi muito, muito, muito bom. Eu falei, mano, eu vou gravar, eu não vou. Mas já cheguei unando no bagulho, ó, sobrevivemos por uns minutos, vambora. Então aqui são minhas recompensas. Eu posso pegar um stash dessa aqui. Aí eu clico duas vezes, ela abre, eu já ganhei itens. Eu não sei nada do que tá acontecendo aqui. Choose your hat. Vamos escolher isso aqui, ó. Skin face. Eu não sei o que que é isso também. Mas vambora. E aí, meus queridos, tudo bem com você? Que tá falando o Patife. Trazemos hoje uma gameplay do Dying Light Bad Blood, que é o Battle Royale do Dying Light, tá? Teve beta, mas foi muito ruim pra jogar porque a gente tá no Brasil. Mas agora estamos aqui com o jogo. Eu tenho 3 keys pra distribuir pra vocês, que eu acho que eu vou distribuir em live lá no Facebook. Então, se você ainda não curtiu a minha página no Facebook, entra aí e curte lá a página. O link tá sempre no topo da descrição, que eu vou distribuir em live lá no Face, tá bom? Como que é o negócio? A gente chega aqui, a gente pode customizar o nosso boneco, né? Então você pode, ó, por exemplo, eu acabei de ganhar esse skin face. Eu não sei o que é isso. Você quer usar esse item? Sim. Ah, tá, aqui é um avatar que eu acabei de ganhar. Beleza. Então, você vai jogar, tem aqui pra jogar com os amiguinhos, tem tutorial, mas a gente já vai... Mano, eu não fiz nem tutorial, eu entrei direto. Dying Light é um jogo muito bom, você nunca jogou, ele é um jogo de zumbis e parkour, é bem legal. E aí saiu agora essa versão do Battle Royale. Eu comecei do nada esse vídeo, não esperava. Bom, vai procurar uma partida aqui e daqui a pouco a gente entra. Eu acho que não tem muito servidor brasileiro. Resumidamente, os comandos são block, tá? Então esse aqui é o negócio pra counterar o ataque do cara. Apertando esse aqui na hora certa você countera. Você tem o chute, né, no E, que aqui nem tá, inclusive, eu não sei porquê. Mas beleza, acho que com a marreta eu não consigo, será que é isso? Consigo, ó. Pum! Essa marreta é muito boa, velho. Eu matei muitos caras na última ali. Deu pra ver os stats, mas não tenho certeza. Você stamina. Ai, vem, vem, bobão. Vem que eu vou te transformar em picota inteira. Picota esse arrombado. Eita porra, os caras do martelo. Tá dead, my friend. Matei todos e morri. Vambora, então. Começou a partida. Aí é o seguinte, como todo Battle Royale, a gente tem que lutear, certo? Já chama uma marreta que é bem interessante. Ah, não. Olha, eu tava morto ali. Esquece. Agora vai começar de verdade. Tá, diferente dos dois Battle Royale que a gente cai de helicóptero, a gente vai spawnar aleatoriamente no mapa, a gente tem que pegar alguns itens e extrair. Mais parecido com Tarkovisão e tal, mas é Battle Royale, né? Porque não tem aquele esquema de manusear inventário. Bom, a gente já chegou aqui nessa primeira caixa, achei uma marreta, de novo interessante. Tem painkillers pra me curar, a gente tem um inventário ali embaixo, é um inventário bem pequeno e bem simples. A gente tem esse lugar aqui pra explorar e depois a gente tem que pegar amostras e matar uns bichos por aí. Eu já vou levar vocês nesses picos também. Eu quero pegar os arremessáveis, tá? Por quê? Porque os arremessáveis dão muito dano. Então é o seguinte, dei aquele rolezinho aqui por fora e panza. O jogo é bem legal, mano. Espero que vocês curtam porque eu gostei. Na moral, eu vou muito fazer de live desse jogo. Ele é um Battle Royale bem, bem diferente, bem gostoso. As partidas são bem rápidas. Ok, não tinha nada aqui. Eu preciso de uns arremessáveis. Dá pra ficar tranquilo. Não precisa. Ó, o maluco já pegou, inclusive, uma amostra ali. Eu não consigo nem sair do lugar. O cara já pegou uma amostra. Já mataram o primeiro. Eu tô preso. É por ali que sai. Tá ruim de lutear item aqui, hein, mano. Vambora. Vamos avançar. É o seguinte, por ali já tá um dos objetivos. Qual que é o nosso objetivo? Ali no radarzinho, ali no canto superior direito, vocês devem estar vendo uma marcaçãozinha no mapa. Vou pegar isso aqui. Eu ainda preciso aprender a arremessar meus itens, velho.
muito tempo que eu joguei. Nossa, moleque! Peguei, matei o primeiro. Machucou bem, mas matamos o primeiro cara aqui. E é bom que tem um medkit aqui, a gente já vai equipar ele. E vamos se curar, porque eu não vou machucado pro rolê não, né? Essa marreta é muito boa, velho. Vambora. O loot é importante pra cacete. Porque a treta é bem difícil, velho. Um bastão de cricket. Tá, tô com bastante equipamento agora. Opa, tem players ali, eu não quero enfrentar eles, essa é a verdade. Por aqui tem um dos negócios que a gente precisa, tá ali, ó. Aproveitar que os caras estão tretando ali e vou furtivamente. Eu acho que os caras por aqui se mataram. Peguei e vou correr. Corre, Patife, corre, Patife, corre, Patife. E aí, cada vez que você pega essas amostras, você sobe de nível. Eles estão me perseguindo, né? Não, me largaram, beleza. Cada vez que você pega essas amostrinhas, você sobe de nível. Então seu personagem fica mais forte e você tá mais preparado pra extrair quando você tiver amostras. Achei um arco, isso é interessante. Vou dropar essa ferramenta merda aqui. Beleza, tem uns ataques melee. Isso aqui vão da polícia, talvez tenha arma, será? Tem boa granada, interessante. Painkillers. E vamos embora. Eu não lembro só se as amostras, se eu acho as amostras... nesses hives. Ou se é nos zumbis, eu não... Ah, não, isso aqui, ó, então tem samples. A gente precisa pegar de amostra de bactéria pra sair da cidade, certo? Pra extrair. A gente já pegou aqui meio quentinho, meio quentinho. Quando a gente mata o cara, ele dropa as bactérias, as amostras dele. Ai. Tá, tem um cuspidor ali. Vou ficar curadão, não quero ficar zoado não. Eu preciso de mais arremessáveis. O que eu tiver de arremessável é melhor pra matar esses bichos, porque na porrada é bem complicada. Beleza, falta o grandão. Vou pegar ele, eu preciso de mais equipamentos, velho. Vamos lá. Molotovs, beleza. Peguei um upgrade de bleed, que eu acho que eu dou sangramento em alguma das minhas armas. Eu vou colocar nesse machado, certo? Queima um pouco mais, não. Tá. Mais molotov aqui. E upgrade de gelo. Vou equipar tudo no meu machado. Ah, não, não posso. Mas eu posso equipar no martelo também. Beleza. Level 3, tô machucando mais. Pelo que eu tô vendo, só tem eu e mais dois caras vivos. E tem um cara no nível mais alto que eu ali. Esse que é o maior problema, na real. Os caras que estão vivos devem ser fortes pra cacete. Eu preciso me livrar desse bicho ali, velho. Do grandão. Os pequenininhos são tranquilos. O embaçado mesmo é o big guy ali. Olha o cara lá em
cima, ó. Olha o cara lá em cima, ó. Tem um cara ali em cima. Ele tá snipando a área aqui comigo. Matamos mais um. Agora eu preciso me curar porque eu tô muito machucado, velho. Ele tem umas amostras aqui também. Eu quero as amostras, eu quero o escudo, eu quero o medkit dele. Beleza. Ah, ele tinha molotov. Isso é interessante também. Talvez a minha marreta seja um pouco mais forte do que aquele item que eu tava usando ali. Vamos lá. Deixa eu ver até onde eu consigo baitar ele. O cara tá lá pra pegar o helicóptero? Ah, não, ele tá marcado, ele já pode fugir, beleza, ó. Ali, o último cara, o cara completou, sou eu e mais um. Sou eu e mais um cara. E ele tá marcado pra mim. Então o que eu vou fazer é o seguinte. Eu tô mais perto do helicóptero que ele. Eu preciso matar ele, pegar as amostras de sangue que ele pegou. E matar ele pra eu fugir no lugar dele. Eu ainda não posso embarcar no helicóptero, mas ele vai ter que chamar o helicóptero. Demora um tempo pro helicóptero vir. Então, se eu jogar direitinho... eu consigo matar ele. Flechada. Esse pai, ele me viu. Ah, nem fudendo. Eu não sabia que isso existia. Ah, mano, o cara manjava muito mais que eu, velho. Eu não sabia que dava pra quebrar o escudo. Eu descobri agora. Mas enfim, chegamos em segundo. Foi interessante, o Protec jogou melhor mesmo. Ele manja do jogo já. Eu tenho que aprender como é que quebra o escudo, porque eu não sei fazer isso. Ele mandou muito bem, ele me viu, tomou que manda bem, velho. Mas enfim, essa é a gameplay. Gostaram, querem mais? Tá com o dedo nesse like. Eu gostei muito. É tenso, tô até meio nervoso. Mas ó, já batemos nível 4 aí. Já conseguimos aí mais alguns pontinhos. Então, foi bem interessante. Meus queridos, muito obrigado a vocês que assistiram. Se gostou, não esquece seu like, um beijo. Pelo menos eu comecei o vídeo ganhando e terminei perdendo. Vai entender, né? Um beijo, até a próxima. E tchau.